Lorena Carvalho encanta muito ao mostrar o rostinho do recém-nascido. Goiás News Notícias, sem mais delongas, mãe babona. Lorena Carvalho publica registro inédito de Luca e faz singela declaração explosão de fofura. Lorena Carvalho derreteu completamente os internautas neste sábado, 27, ao mostrar o rostinho de seu bebê. Em seu Instagram, ela postou uma foto do pequeno Luca, que nasceu no último dia 19, provavelmente ao sair do banho. No registro, o pequeno apareceu todo embrulhadinho em uma toalha azul de bichinho. Não posso lidar com essa foto sozinha. Ó, com acento circunflexo, meu filho, Deus te abençoe e proteja, desejou a esposa de Lucas Luco, que também está babando no herdeiro. Em poucos minutos, a postagem já havia atingido milhares de curtidas. Que riqueza, disse Andressa Suíta. Socorro, babou Bia Rodrigues. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.